resolve gastar dinheiro com objetos? Por que é preciso possuí-los e não só saber que eles existem? O desejo pela permanência de experiências do passado no presente possibilita a criação de mundos particulares dentro da sociedade. Algumas pessoas acabam fazendo destes mundos o seu ganha-pão. Bom, eu sou gaúcho, nasci no Rio Grande do Sul, né? Sou formado em psicologia, mas também sou ator, já dirigi teatro, eu fiz um monte de coisa aí pela vida, né? Eu comecei a colecionar a partir do momento em que eu descobri que eu podia comprar filmes, né? Até então, isso já com o advento do VHS, né? Tinham coisas que eu até conseguia gravar de televisão e tudo, mas comprar filme efetivamente era muito difícil. Até que aqui, já morando em São Paulo, que eu vim para cá em 88, né, recém-formado, eu descobri que podia comprar os filmes em VHS. E aí foi que começou efetivamente a coleção dos filmes, né? Isso em 91, 92. Eu começo a ter consciência de determinados filmes já morando em Porto Alegre e sendo companheiro da minha avó nas tardes de domingo, né? Que ela gostava muito de cinema, mãe da minha mãe, né? E eu é que ia com ela aos domingos à tarde para assistir os filmes que ela gostava e, consequentemente, eu comecei a gostar desses filmes também. Não tenho essa coisa de favorito, não tenho essa coisa assim de qual é o melhor, os 10 melhores, porque é muita coisa, entendeu? É um universo muito abrangente, eu vi muita coisa na minha vida, teve muito filme que eu gostei, eu posso dizer assim que eu gostei de pouquíssimos, que eu não gostei de pouquíssimos. Meus amigos diziam assim, ah, mas tu também, Carlos, gosta de qualquer coisa, né? Mas não é, é que eu acho que eu sou bastante eclético nessa questão, sabe? Então, assim, eu não tenho os 10 melhores ou o meu filme de cabeceira, né? Porque eu acho que tem coisas muito boas nesse universo. Eu acho que cinema, os filmes, acima de tudo, tem que te transmitir alguma coisa, tem que ter alguma emoção. E se é que existe uma palavra que se pode chamar de profissão no hábito de colecionar, ele vem depois, né, quando a gente começa a pensar que pode estar ganhando, não sei se seria a palavra certa, né, mas eu acho que compartilhando isso que a gente coleciona com as outras pessoas. Hoje a coisa é muito instantânea, então eu acho que acaba se perdendo muito rápido, né? As pessoas sequer lembram, entram no cinema, veem o filme, elas saem do cinema, chegam em casa, alguém, ah, que filme que tu foi ver? Ah, não sei o nome. Não sabe o nome do filme que foi ver, que pagou R$20 de ingresso. Aqui são algumas das raridades, né, que eu acredito que a Raro Efeito tem, né? E que existem no mercado de alguma forma, tem que pesquisar, né? Tem que ver quem tem, quem não tem. Por exemplo, aqui nessa pilha aqui, e o Ganga Bruta faz parte, poderia fazer parte dessa pilha, são filmes do Humberto Mauro, né? Então, assim, a Funarte há um tempo atrás andou lançando esses filmes, né? Mas infelizmente só existem no VHS. Meus 14 para 15 anos, né? Eu colecionava outro tipo de músicas, tipo assim, mais o bem, era bem, esse era bem específico, bem os anos 60. Até com meu primo, um rapaz chamado Cido, isso lá por volta de 1963, 64. Mas era garoto ainda, e eu já começava a mexer com isso. Foi quando ele me mostrou dois discos, um do Jimmy Smith e um do Luiz Prima. Peguei já tinha uma boa quantidade de discos. Peguei toda essa quantidade de disco e levei para Pinheiros numa loja que existia ali na Butantã, em Pinheiros.
E troquei tudo, vendi e comprei outros, tudo nesse estilo dos anos 50. Uhum. Né? E trabalhando, quando fui dar por conta, estava com uma enorme quantidade de discos já. Né? Olha, eu só calculo, porque eu nunca caí nessa de contar, como nós todos, colecionador, não faz isso. Eu calculo aproximadamente uns 15 a 16 mil. Bom, ganhar em cima deles, praticamente eu não ganho nada, né? Eu conto mesmo é com o meu trabalho, né? Porque isso aqui pra mim é um hobby. Lógico, eu preciso ganhar um dinheirinho pra manter esse hobby, né? Então hoje eu sou assim, eu sou contratado. O pessoal me contrata. E de repente eu... Por exemplo, você vem me contratar. Eu quero saber exatamente o que você quer, que tipo de música você quer. Entendeu? A partir daí, aí eu sei se eu vou levar CD ou eu vou levar vinil. Que é o mais provável, levar vinil. Porque tem muita gente que prefere que leve vinil só para eles verem como funcionar. Tem muita gente que já é da era CD e não sabe como mexer com essas coisas, né? Então é a curiosidade. Então eu prefiro, às vezes, trabalhar mais com vinil. Favorito, já, eu vou falar mais uma vez, não existe entre o nosso meio. Não... Você pode pegar qualquer colecionador que ele vai te falar a mesma coisa. A coisa que fica meio no ar assim, que não tem resposta para dar. Não perca o próximo bloco. O ponto de vista de um psicólogo sobre o colecionismo. O patológico é quando causa uma interferência na vida da pessoa, causa uma interferência nas relações sociais da pessoa, familiares e coisas assim.